Oi, gente, bom dia, meus amores. Bom dia, gente. Hoje eu tô indo no mercado. Eu e o raposão e a raposinha Catiele. A gente tá indo no mercado, gente. Hoje, sábado, né? São já. Every single day. Então, gente, a gente já chegou no mercado, olha o raposo ali. Aí, gente, a gente já tá aqui dentro já e vou levar desse feijão aqui, ó, meu. Tá de R$ 5,99. Vai pegar, né? Pega aqui. Então, gente, a gente trocou do feijão por esse aqui, ó, de R$ 6,98. Aquele outro lá tava cheio de bandinha. Aí o marido tá botando aqui, ó. Quanto quilo? 6 quilos. Vai levar aqui, gente, milho e pipoca. Um milho e pipoca e um fubá. Fazer mingau, é? Ah, é. Pega aqui o... Aí ele vai pegar aqui também, gente, o frocão. Pega 6. E lá ainda tem. Tem. Vou já... Aí, gente, a gente vai levar esse arroz aqui, ó. Ele é bom, né? E aí tá esse preço aqui, ó. 4. Tá vendo aqui? R$ 4,58. Aí, gente, a gente trocou, né? A gente achou de 29, né? É, economizar alguns centavos. Esse aqui é novo, ó. Nunca vi aqui, né, nego? Aí vou levar esse aqui pra testar. Nota, arroz nota 10. Aí, gente, vamos pegar aqui agora o café. O marido ali tá vendo qual é que ele vai pegar. Vai pegar qual, nego? 3 corações? Aqui, o Jequié. Vem, Catiele, vem. Lá não tem internet. Então, gente, a gente já chegou em casa. Peraí, Catiele. Aí tá aqui, gente, as coisas aqui no chão que eu vou estar arrumando. Vou estar arrumando pra estar mostrando pra vocês aqui agora o que a gente. Gente, eu tô sentada aqui no chão, ó. Eu tô arrumando aqui mais o marido aqui, ó, pra mostrar pra vocês melhor, porque a mesa é muito pequenininha. Então eu vou botar tudo no chão aqui de uma vez, entendeu? Aí vou terminar de arrumar aqui pra mostrar pra vocês. Então, gente, tá aqui, meus amores, as compras. Botei tudo aqui no chão, ó, pra vocês verem, tá vendo? E agora, gente, eu vou aqui, ó, vou começar por aqui. Comprei papel higiênico, que vem 12. Comprei 4 pedaços desse aqui de sabão. Um sabão em pó brilhante. Comprei uma fatia de abóbora. Comprei... Aqui, gente, tem 2 pés de cebola e 2 de coentro. Aí comprei alface. Comprei chuchu. Tomate. Cenoura. Pimentão. Alho. Limão. É, batata doce, comprei uma tela de ovos. Esse frangão grande aqui, gente, ó. A galinha bem grande, ó. Deu 4 quilos e pouco. Comprei peixe. Filé de frango. Mais outro de filé de frango. Carne moída. Aí, gente, aqui tem peixe. Aqui tem bife. Aqui tem coxa. E aqui tem... mortadela. E aqui tem carne com osso. Aqui deu R$ 60, gente, de carne com osso. Aqui, ó. Aí, comprei aqui, ó, 8 suquinhos, mancha por mão. Comprei 3 sucos, ó. 3 leite desse aqui, triângulo. E um desse aqui grande, de 800 gramas. A batata eu já falei, né? Comprei aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 sabonete. Comprei esses temperinhos aqui. Manteiga. Mucilão. Aí, gente, comprei aqui biscoito. Né? Comprei esse biscoitinho aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Comprei 9. Só que já abriram um.
Comprei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 miojos. Aí comprei, gente, fósforo com meu fogão de pobre. Comprei uma caixinha de gelatina. Deixa eu ver aqui. Aqui, gente, eu comprei duas caixinhas de leite pra me fazer estrogonofe. Uma margarina de 400 gramas. Milho. Para aí, Catiele. Milho pra pipoca. E fubá de milho. Aí, aqui, gente, comprei esses dois aqui, ó, pra Catiele, shampoo e condicionador. Comprei creme de pentear pra ela. Creme dental e um desodorante. Esse desodorante aqui, gente, foi 15 reais. Duas águas sanitárias. Um Nescau. Um vinagre. Duas latas de óleo. Tira o pé aí, Catiele. Tira o pé aí, mamãe tá filmando. Aí comprei aqui, gente. É, um, dois, três, quatro. Seis pacotes de café. Dois pilão e dois jequié. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 7 quilos de açúcar. 7 quilos de feijão. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui, gente, tem 10 quilos de arroz. Aqui tem 4 pacotes de macarrão. Aí eu tenho mais um ali. Comprei uma batata palha. Ai, deixa eu passar pra cá agora, gente. Aí. Aqui eu comprei aqui, ó. 3 bandejinhas dessa aqui, ó. Pra Catiele, mas Presley. E comprei 3 de todinho. Aí, gente, comprei um refri desse aqui, It, pra amanhã, ou pra hoje mesmo, não sei. Aí comprei 1, 2, 3, 4, 5, 6 flocão. Um biscoito de coco. Tira o pé aí, Catiele. Comprei. Gente, a gente comprou 5 biscoitos desse aqui, ó. E tem 3, 4 e um que já abriram ali. Aí compramos um desse de coco. E compramos 2 pacotes. Uma dessa aqui, ó, salgadinho sortidos, tá vendo? E compramos uma de rosquinha. Né? E, gente... Isso aí, Brasil. E essa aqui, gente, foram as nossas comprinhas, né? Essas aqui, ó, vocês estão vendo? Eu coloquei tudo aqui, gente, porque pra mim fica melhor. Porque na mesa eu fico, boto. Aí boto um tanto, tiro, depois boto outro. Aqui eu já botei de uma vez. Tá vendo? E as compras deu quanto, nego? Aí, gente, eu vou somar aqui pra falar pra vocês daqui a pouco. Porque foram 3 valores diferentes. Então, gente, aí eu vim aqui pra poder encerrar, finalizar o vídeo pra vocês, né, gente? Pra dizer o valor. O valor das compras, gente, deu 600 e quanto, né? 674 reais e alguns centavos, ok, meus amores? Pra vocês verem, né, que tá tudo caro, nem um queijozinho a gente traz, nada de assim de diferente, né, gente? Mas é porque tá muito caro. O arroz a gente comprou de quase 5 reais o quilo, né? O feijão de quase 7, não foi, nego? Então tá tudo muito caro, né? E... sem falar, gente, que eu não comprei nem a cebola. Esqueci de comprar a cebola. Quer dizer, eu peguei a cebola, botei botei no saquinho e tudo. Eu acho que eu esqueci lá mesmo em cima da onde... lá em cima da cebola, né? Eu acho que eu me distraí e fui ver outra coisa. E acabei esquecendo a cebola. Não comprei a cebola. Mas as nossas comprinhas foi essas aí que vocês viram, né? Mas graças a Deus, que né, deu pra gente fazer. Mas eu achei que saiu salgado. Quase 700 pontos, né? Quase 700 reais. E... teve algumas, teve mais carne também que a gente pegou, deixa eu ver, teve toscana, e toscana, salsicha, e duas coxas sobre coxa que não deu pra gente passar e ficou lá no carrinho, gente. É aquela coisa, né, devolução, não deu pra passar, né. Aí tô vindo aqui finalizar pra vocês, aí tô aqui fazendo um bifezinho aqui pra gente almoçar, e é isso. Tchau, tchau. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Gente, eu não falei preço de coisa por coisa, porque senão o vídeo ia ficar muito grande, sabe? Então, não queria fazer um vídeo grande hoje, não. Aí eu não preciso falar coisa de preço de um por um, né? Aí eu não fiz, não, gente. Aí eu mostrei pra vocês, né? Falei pra vocês agora o valor final que deu.